Tudo bem com vocês? Comigo aqui, tudo ótimo. Para aqueles que não conhecem ainda o nosso canal, aqui é o canal Ateliê Fios e Pet, o seu canal de costura criativa e pet work. E hoje, olha, eu vou passar aqui rapidinho para dar uma dica para vocês de uma lembrancinha super rápida de fazer, super fácil de fazer, gasta pouquíssimo material. Uma sugestão que também já vai ficar para Dia dos Pais, né? E para qualquer festinha, qualquer lembrancinha que a sua cliente peça e que tenha um baixo custo para você, tá bom? Que que nós vamos precisar, pessoal? Aqui, olha, eu cortei os tecidos, né? Porque no caso é para uma ONG que vai vender chaveirinhos para arrecadar fundos, então ele pediu tecidos de cachorrinho e de gatinhos, tá? Medindo 6 por 40. E cortei também, olha, um pouco de alça. Essa aqui é uma alça de algodão, mas pode ser alça chique, pode ser aquela de algodão mais molinha. A alça que você quiser, tá? Ela mede 30 centímetros por 4, tá? Por que, que eu escolhi com 4? Para que a estampa, ela apareça mais, tá? Mas você pode fazer com 3 também. Eu só não sugiro fazer muito fininha, a não ser que a estampa seja bem nudinha, tá bem? Mas para essa estampa aqui eu quero fazer com quatro. E percebam que você vai fazer, vai cortar, né? O seu tecido dois centímetros mais largo que o tamanho da sua alça, tá? Que é para você poder fazer o acabamento. E 40 centímetros, porque você vai ter cinco centímetros para cá e cinco centímetros para cá sobrando para que você também faça o seu acabamento, ok? E também, pessoal, olha, nós vamos precisar. Das argolinhas de chaveiro, tá? Essas aqui são de 3 centímetros, que eu acho que ficou num diâmetro legal, de acordo com o chaveiro que eu vou fazer, tá? Tanto a argola de chaveiro quanto as alças, você encontra lá na minha parceira aqui do canal, a JJ Fivelas, tá? E você tem um cupom de 10% de desconto. O nosso cupom, que é PET by Chris, tudo junto, tudo maiúsculo, tá? vai estar também todos os contatos dele e o cupom aqui embaixo na descrição do vídeo. E esse tecido super fofo olha de cachorrinhos é um tecido digital, também da nossa parceira do canal, a Petwork Curitiba, tá? Tem esse tecido e vários outros. Alguns tecidos estão em promoção e para aqueles que não estão em promoção, você tem com o meu cupom 10% de desconto, tá? Que é CRIS10, tudo junto e tudo maiúsculo também, tá? Os dados, pessoal, de todos os meus parceiros do canal estão sempre embaixo da descrição do vídeo, tá OK? Então, olha, vamos começar que é bem rapidinho, tá? Dessa vez, gente, eu quis gravar aqui nesse ângulo para que vocês também pudessem ver um pouquinho, olha, da minha máquina, né? Aquele outro ângulo vocês não conseguem ver. E olha que lindeza. Eu sou apaixonada pelo design da minha máquina. Pra quem não sabe, eu adquiri ela também aqui numa parceira do canal, a Costura e Bordados, né? Até vem o, o selo dela aqui, tá? Super recomendo, gente, pra você que tá pensando em trocar de máquina, quer passar da doméstica pra industrial, só entrar em contato com a Costura e Bordados, tá? Eles parcelam em 12 vezes no cartão, se eu não me engano, e também entregam para todo o Brasil. A minha máquina é da marca Zoji, tá? um modelo A 8000 Ela tem corte de linha automático. Ela tem retrocesso no começo e no final também automático. Você programa ela por aqui, olha, é, para fazer aquilo que você quer: costura reta, é, costura traveti, travessinho. o que você pensar que você faz, tá? Agora eu vou travar ela para não esbarrar ali e se porventura você realmente comprar uma máquina lá na costura e bordados e puder mencionar que foi a minha indicação tá Ah, eu tô vindo aqui pela Cris lá do ateliê Pad. aí você entre em contato comigo que eu mando uma peça feita por mim pra você ok então agora vamos à peça gente ó tanto faz aqui o lado tá porque essa minha alça ela não tem avesso e nem direito eu vou colocar o, o direito do tecido para baixo vou deixar sobrar aqui um pouquinho olha mais ou menos uns 5 centímetros tá e vou costurar aqui olha cerca de um centímetro também tá vou procurar costurar bem na viradinha, porque eu não quero que apareça muito né da parte da alça eu quero que o tecido cubra toda a parte externa do chaveiro isso aqui é ótimo para você oferecer lembrancinhas de final de ano, lembrancinha de aniversário, né? Que aí você compra o tecido de acordo com o tema da festa. Ó. Aí aqui, olha, aqui eu já vi que ficou um pouquinho além, mas aí na hora de eu rebater, eu vou encaixar aqui, olha. E aí eu vou começar a fazer a bainha desde aqui, ó. Eu não começo da alça não. Eu venho daqui, que aí já me dá um acabamento. Na hora de eu fechar, é muito rapidinho de fazer, é simples, mas é aquele simples, assim, certeiro de que todo mundo vai gostar, entendeu? Aí, aqui também, olha, venho, venho costurando até o final do tecido, ó, mesmo que a alça tenha acabado ali, tá? Primeiro lado já tá pronto, aí agora eu vou dobrar, olha, aquele um centímetro também que eu cortei além. Coloco aqui, ó, uns prendedores. Pra ficar. Tudo certinho. Se você quiser deixar a alça aparecer um pouquinho, não tem problema. É uma questão de gosto, tá? Eu quis cobrir. Porque, como a minha estampa ela é mais é, grande, né? Assim, o, a cara dos cachorrinhos são largas. Então, eu quis trabalhar com essa alça de 4 centímetros e dobrei pouco pra. O rostinho deles aparecer mais, tá? Pronto. Ó. Agora eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz do outro lado. Ó. Vou dobrar um pouquinho aqui essa parte só do tecido, que vai me ajudar no acabamento. É legal também, pessoal, vocês usarem um ponto mais largo, tá? Que eu tô usando o ponto número 3, mas poderia ser até o 4. Que ficaria bem legal aquele peixe ponto largo, bonito. Tô usando uma linha da mesma cor, mas se você quiser também, você pode dar destaque para a linha. Se teu ponto estiver bonito, pode dar destaque também para a linha, tá? Aí é tudo uma questão de gosto. Vou cortar aqui esses fiapinhos, né, que sempre fica do tecido. Aí, olha, ficou assim, a parte de dentro eu vou juntar aqui. E vou posicionar, olha, onde termina, eu vou posicionar os dois juntinho, tá? Vou usar aqui o auxílio aqui desse clipe grande, que é para me auxiliar. Aqui, olha. Vou cortar um pouquinho que tá um pouquinho exagerado, tá? Venho com a minha argola. Ó. Passo ela aqui dentro, só na parte do tecido, tá? dobro ele aqui, ó, fiz a primeira dobra para fazer acabamento e aí eu dobro de novo, olha, para fazer o acabamento aqui e eu vou passar só uma costura para que também fique com bom acabamento. Não precisa passar, passar mais do que uma costura. E aí aqui eu já fecho. Né? E já prendo o tecido na alça, ó. E o nosso chaveiro tá prontinho, gente. Olha que lindeza. Que rapidez, tá vendo? Facílimo de agradar a todo mundo. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Já fiz mais alguns. Vou mostrar também essa estampa pra vocês. Olha que rapidinho, gente. Isso aqui, ó. Fiz em cerca de. Umas duas horas mesmo assim, porque eu tô devagar hoje. Olha, olha que graça também essa estampa, tá vendo? E assim você vai fazendo. Olha, esse tipo de peça é excelente para você pegar para uma encomenda assim de lembrancinhas, tá bem. E hoje a dica foi essa, bem rapidinha, bem tranquila, mas que com certeza vai te ajudar bastante a levantar um dinheiro aí na hora que você precisar, tá bem. Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Ah, não esquece de me deixar o um like, hein? O like é muito importante e o seu comentário também, tá bom? Um beijo enorme no coração de cada um de vocês. Fiquem com Deus e até a próxima.